Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante, você está no canal The Vicious. E hoje, caras, vamos continuar a nossa série de Wide Arms Outer Cold F. Na tentativa aí de salvar o Rudd depois dos eventos lá envolvendo Zeke Fred, que ele atirou no próprio braço para não ser puxado para um buraco negro, vemos aqui no passado, na dimensão dos Elnos, para tentar encontrar uma maneira de ajudá-lo. E foi através da Maribel, o seu irmão também, que tem o conhecimento de lidar com metal líquido, e viemos aqui agora, estamos tentando encontrar uma maneira de auxiliá-lo nisso. Para isso, precisamos encontrar dois médiums. Já encontramos um, que é o médium da vida, e agora temos que encontrar o outro, que é o médium do mal. Então, bora, caras, bora lá. A nossa missão vai ser voltar para Filgaia, mas antes de qualquer coisa, pedindo a você aí, de coração, que deixe o seu gostinho logo no início do vídeo, caras. É muito importante aí que você deixe o seu gostei agora mesmo. Abaixa um pouco o vídeo, clica no joinha. Vamos bater 60 gosteis nesse vídeo, que eu sei que você consegue. Se inscreva e ative o sininho. Dessa maneira você não perde nenhum conteúdo. Mais de 50% das pessoas que assistem esse vídeo aqui não são inscritas. Então se inscreva, cara, e faça parte dessa comunidade de quem gosta do RPG, para quem curte uma boa história. Se você tem condições e quer ajudar o canal de uma maneira mais ativa, se torne um membro, assim como essa galera aqui, ó, que ajuda com o passar dos meses, ajuda a manter o canal trazendo esse conteúdo de qualidade, e assim você patrocina o canal de verdade, beleza? Dessa maneira você aparece em todos os vídeos e também ajuda a decidir novas lives e séries que virão. Mais uma coisa, tem a função Valeu Demais abaixo do vídeo aí, que é o coraçãozinho. Ali você doa o que puder para ajudar. Beleza, caras? Então bora seguir. Estou bem contente com essa série aqui. Também tem ido muito bem no canal. Muito obrigado a todos aí. Voltamos aqui pra comunidade. Tá, vamos lá. Nós temos que achar um jeito de vazar daqui. Eu não sei se é aqui, cara. Deixa eu ver aqui. Eu acho que não é aqui, não. A gente veio pra cidade, mas não é aqui que a gente quer ir. Nesse território dos Elms, nessa dimensão deles aqui, não tem batalha, por incrível que pareça. Aí nós temos que seguir pra lá, ó. Jogando, o Rudd está incapaz. A Maribel tá na equipe? Não está na equipe, ela ficou lá com o irmão dela. Passamos por uma floresta tenebrosíssima, né, no último episódio. E tinha que seguir os cristais laranjas. Ainda bem que o macacão lá nos disse o que a gente tinha que fazer. Mas é aqui que a nossa missão vai mandar. Agora a gente pode voltar sem necessitar de um sacrifício, né? No caso, a Maribel, ela teve que fazer o sacrifício do próprio sangue, né, para poder atravessar. Dessa vez não vai ser necessário. Muito bom, né? A gente vai sair e vai diretamente para Curen Abbey, que é o local que nos interessa. Aqui por dentro da água. Vambora. Seguindo para cá. Nós vamos diretamente para Curen Abbey. Tá, vamos lá. Agora a gente vai pegar aqui, vamos pegar em item. Vamos para a Teleport Gen e vamos para Curen Abbey aqui. Vamos entrar em Curen Abbey. Certo, vamos vir pra cá. Esquerda. A esquerda de novo. Estou muito orgulhoso de você. Você... Não só por você, mas por toda a Filgaia. Não é aqui que a gente queria vir. Era do outro lado. A gente veio pra oeste, era leste. Vamos pro outro lado. Vai ali na biblioteca. Bora. Aqui. Fresh user, não. Fresh user, não. Basic, não. Elemental proprietors, não. Challenge da Mana, não. Delá Metallica. É um título que chamou a sua atenção. Você gostaria de lê-lo? Prefácio. Isso recorda como a alquimia foi praticada durante o período da Grande Guerra. Muitas técnicas antigas eram consideradas proibidas no território dos dias de hoje. Por exemplo, plantar vida em metal. Se um feiticeiro sem habilidade ganhasse esse livro, a ordem natural do mundo poderia ser virada. Por essa razão, eu selei esse livro.
Se você quiser libertar o selo, obtenha a chave da sabedoria. Então a essência deste livro mágico será revelado. Preso na página de conteúdo, há uma nota. O original está desaparecido. Pesquisa requerida. Julgando pela letra, parece Trish, a bibliotecária. E aí, o que tu me diz? Onde está a Adela Metallica? Que coincidência, está procurando por isso. Se você precisar encontrar o livro agora, eu posso dizer você quem pegou ele. Isso seria ótimo se eu pudesse pegar o livro de volta. Faz muito tempo. Sim, esta é a ideia da pessoa. Era supostamente só para ser checado. Era por um mês. Aqui está o seu cartão. Por favor, lembre-o de devolver. ID card. Beleza, cara. Você pegou esse ID card. Agora, cara, nós temos que ir para Forgotten. Nossa, mas faz tempo mesmo, hein, que o cara não devolve, hein? Se for o avô do Ruddy, faz muito tempo mesmo que ele não devolve a parada, hein? Então, vamos lá. Forgotten House. Forgotten House foi uma casa que a gente visitou há muito tempo atrás. Eu não sei se tem no teleporte. Não vai ter, né? Forgotten House, cara. Deixa eu mostrar pra vocês aqui onde é que é. É lá embaixo, ó. O melhor seria ser por Corsen. Então vamos pegar aqui o teleporte. Vamos pra Corsen. Muito mais rápido assim, teleportando, né, cara? Bora. Pegando aqui o navio. Certo, agora a gente vem pra cá. Mas pra ir ali, a gente tem que vir aqui por dentro. Ah, não queria batalha não, cara. E a música aqui tá totalmente diferente. Faz tempo que eu não escutava essa música, hein? É fraco o quê? Fraco a terra. Não sei se eu tenho crush. Nossa, cara, eu... Ao invés de usar magia, eu usei ataque. Tá bom, né? A porcaria desse bicho, hein? Bicho lixoso do caramba. Morra, bicho. Morra. Não enche o meu saco. Quem atacar primeiro, mata. Mata. Very good, cara. Esse joguinho aqui é muito bom. Muito bom mesmo. Muito contente de trazer para vocês essa obra-prima dos RPGs. E é bom, é sempre bom conhecer uma franquia nova, né? Nem fazia ideia de Wild Arms, cara. Nem sabia o que era Wild Arms. Seguindo, a gente tem que vir pra cá. Ou era pelo outro lado? Não, aqui não vai ter caminho, cara. Pra lá mesmo, ó. Deve ter algum caminho por aqui, ó. É, ali pelo deserto. Ó, aqui mesmo, ó. Indo ali na praia, vamos chamar o Asgard. Aí a gente se estressa menos. Aqui, ó. Cadê? Giants Ocarina. Às vezes dava errado, cara, que eu tentava entrar no Asgard na praia, daí sempre vai dar errado. Agora, se você tenta entrar em outros caminhos, em todo lugar que é lugar, tu vai conseguir chamar ele. Aí, ó. Adela Metallica. Vamos chegar aqui. Forgotten House. Aqui. É essa casa. Só pode. Olha lá. Vem cá, item. Vem aqui, ó, em ID card. Aí, meus queridos. Nossa, cara, eu só imagino quem descobriu quanto tempo não levou pra fazer isso aqui, cara. Beleza. Olha isso aqui, cara. O tamanho disso aqui. Esse livro tá intitulado Cuidado. Eon Shrine. Você quer ler? A Santuário Eon é um sistema de transporte feito fazendo possível transformar o corpo em forma de energia. No entanto, como tão conveniente quanto isso parece, isso pode ser usado, deve ser usado com grande cautela. Considerando a natureza delicada do dispositivo,
superaquecendo ou transferindo o objeto não estáveis deve ser evitado. Em caso de mau funcionamento, pare a operação imediatamente e cheque a máquina para defeitos. Tarde demais, né? O chamado da lua sem misericórdia. Olhando Phil Gaia de cima, de longe, está a velha lua e a nova lua. A nova lua é um corpo celestial feito pelo homem, também conhecido como Malduk. No fim da Grande Guerra Feroz, alguns oficiais de ranking superior planejaram uma rota de fuga de Phil Gaia. Sua nova fronteira era para ser Malduk. Malduk era equipada com armas para acertar a Terra a qualquer hora, com força bastante para obliterá-la. Ironicamente, Malduk caiu nas mãos dos demônios antes que qualquer humano tomasse controle dela. Agora, sabendo que era uma nova lua, a verdadeira história de Malduk se levou a uma tragédia terrível. O livro intitulado De La Metallica, quer ler? Por mais que ser algo totalmente desconhecido e com palavras sem significado, qualquer um pode assumir que esse texto é sobre metais. Mesmo assim, a literatura demoníaca é certamente não tão fácil de decifrar. Se alguém deseja compreender o texto e descobrir o poder dos demônios, aquele precisará de algum tipo de chave. O livro intitulado Cautela, El Shrine 2. Os santuários Elnius não operam por eletricidade, mas, além disso, por algum tipo de túnel espiritual. Por causa de sua única natureza, isso não é sugerido usá-lo com outros dispositivos para criar uma possibilidade de interferência. Os santuários Elnius são equipados com medidas de segurança adequadas, mas não à prova de tolos. Obrigado, graças a você pela sua cooperação. Por evitar combinar isso com outro dispositivo de transporte. O livro intitulado O Decaimento da Árvore do Mundo. Isso se tornou aparente para todos que o mundo estava morrendo devido à guerra entre os demônios e humanos. Um dia, os Elnios utilizaram sabedoria de alquimia para inventar um dispositivo que poderia curar o mundo. Era chamado de Sistema Yggdrasil, nomeado depois que uma árvore vinda de um mito na qual a Yggdrasil auxiliava o mundo. O Sistema Yggdrasil era supostamente para funcionar contra a entropia do mundo e reviver Phil Gaia. No entanto, Mãe, líder dos demônios, interrompeu a operação e tomou o controle. Mãe utilizou o poder do Sistema Yggdrasil para estender a vida dos demônios. Os monstros a qual estão espalhados por Phil Gaia são o resultado do Sistema Yggdrasil. Tem uma manivela aqui. Julgando dos instrumentos e dos cilindros, isso deve ser de tempos antigos. Cara, deve ter alguma coisa aqui, ó. Tem algum item, uma chave. Freedom Key. É isso mesmo. Olha só. A página vira como se estivesse viva. Ao invés de palavras, isso mostra um poder proibido. Consciência logo se esvai. Como alguma força estranha se abre o caminho para o desconhecido. Eita lá, vamos nós. Olha isso, cara. Um portal louco. Peguei. Sem estar assustado, sem estar influenciado, sem temer o abismo, siga apenas adiante. Tá, chegamos norte aqui.
Conseguindo pra quê? Ah, não cai não, bestada. Vai. Ela vai indo pra esquerda ali, que safada. Troca aí pelo rampanjinho. Ocean Berries. E Angel Quill. Então vai. Bora. Vamos de novo. Acho que demorei demais aqui. Certo. De boa. Já até me acostumei com a paradinha aqui. Tá. Aqui. Tá. Vamos lá para leste. Voltamos para a parte inicial. Mas é um labirinto delícia, né? Posso cair aqui, né? Não? Vou descer aqui, vamos ver. Temos aqui. Fresh Graphs. Boa. Repair Shop. Boa. Agora vai pra lá. Boa. Aí, caiu. Agora vamos pra oeste. Será? Voltei. Triste. Acho que não devia ter voltado, não. Tudo bem. Tá aprendendo. Vai de novo. Vamos seguir tudo de novo, cara. Desde o início. Bora. F1. Vamos pra lá. De boinha. Vamos seguir o mesmo caminho de novo. De novo. Isto. Vamos lá. Certinho. Fazendo o caminho como tem que ser feito. Beleza. Isto. Agora voltamos pra cá. Vamos vir pra cá. Quem sabe, cara? Será que eu caio ali atrás? Dá pra cair ali atrás? Não dá pra cair ali atrás. Cair nesse tantinho aqui? Não dá pra cair nesse tantinho. Vamos primeiro pra lá, então. Não dá pra cair ali embaixo também, ó. Vem primeiro pra cá, então. Tá, vamos ir pra cá. Vamos cair aqui. Pegar o item. A gente pegava o item ali de baixo. Beleza, e corre pra lá. Beleza. Aqui. Agora oeste. Não tem saída aqui, cara. E agora, meu gente? Se eu pular, ele vai morrer ali. Cara, será que dá pra cair aqui, cara? Não, não dá pra cair aqui. Tá louco? Só se mudou agora. Pra norte de novo. Norte de novo. Caramba, cara. Lá. É isso. Tem que continuar indo ao norte. Ah, tem que continuar indo ao norte. E ainda não deu. Tô indo norte. Caramba, cara. Aí, ó. Caramba, cara. Que porcaria, hein? Como é que descobre um negócio desse? Bravos humanos que estão procurando
corredor direito leva a sabedoria e o corredor esquerdo leva o poder. Escolha o caminho que procura. Vou começar por aqui primeiro. Tá. Essa sabedoria é o tesouro. Quando dois se tornarem um, sabedoria irá aparecer como um tesouro. Vamos lá. Vamos ver o que temos aqui. Do primeiro para lá. O sino. No fim. Futuro aberto pela morte. No entanto, por causa do conflito, o mundo começou a cair na escuridão. Ferido, o mundo foi fechado para a morte. Aquele tocou o sino para sinalizar o fim. Ninguém ainda ouviu a batida. Então, no futuro do mundo deve haver alguma luz. Se o futuro está fechado à vida, a chave para abrir isso deve ser a vida. Enquanto a vida existir, o futuro também irá. A vida é o futuro e um tesouro. Se você é a pessoa certa, eu irei enrolar com você com a chave mágica. Então, esse aqui é o sino que toca no fim. Então, vamos botar aqui. Aqui aparece fim e sino. Aqui. Ah, olha só. A segunda toca o 4. 4 grandes guardiões. Os guardiões auxiliaram um mundo impotente com o poder que eles tinham. Eles tentaram fazer o seu dever. Os guardiões eram a essência da criação, sacrificando-se para reunir poder e usar o seu corpo para salvar o mundo. Nosso mundo é o resultado de sacrifícios. O povo perde em batalha. Ele se torna uma ameaça da esperança para o futuro. Aqui. Dois mundos, vidas conflituosas. Então, esse do meio. 2. O mundo não está sozinho. Há outro mundo, além do nosso. Um que nós não conhecemos. Encontrar vida alienígena criada é uma ficção. E levou a guerra ao fim do futuro. E foi violenta. Um conflito triste de vidas. Aqui. Ó, futuro dos três. Então, o quarto baú, o quarto livro é 3. 3. O futuro será aberto pela vida, mas a guerra que proíbe as vidas que a vida causou deixou uma séria cicatriz para o futuro. Os guardiões e os planetas enfraquecidos, os elfos não podem suportar as mudanças e se mudaram para um vilarejo escondido. Somente os humanos restam, contudo humanos fecharam suas mentes. E o futuro não era mais brilhante. Som do início. O 5 é o início. Início. Vai. Futuro do mundo. O som do início. A vida da... Som da vida. Vida é o futuro. Vida é um grande tesouro. O futuro do mundo, formado por muitas vidas, parece nunca acabar e ninguém duvidava disso até 1000 anos atrás. Tá, então temos aqui... Vamos lá pra lá. Pior que já tem um baú aberto, cara. E o baú 2 tá aberto? Esse aqui. Vamos abri-lo. Tá. Esse aqui a gente fecha. Mas esse aqui não é agora. Esse aqui é... Vamos fechar esse aqui, tá? Aí, esse aqui a gente abre e fecha, tá? Aí, esse aqui a gente abre. Eu tô seguindo a resposta aqui. Esse aqui a gente abre, fecha e abre. Por que que eu ganhei a chave? Eu não sei. Tá? Sabe que... Mas estava relacionado às respostas ali que tinham nos livros, tá? Vou dar uma olhadinha depois nessa parte aqui, ver se eu... Consigo entender o que deu aqui, cara. Porque eu não entendi muita coisa, não. Da conclusão aqui. Mas tudo bem, conseguimos. Agora nós vamos seguir aqui. Beleza, vambora, vamos pro outro lado. Bora. Bravos humanos que estão procurando. O corredor à direita leva a sabedoria, o corredor à esquerda leva ao poder. Escolha qual caminho você quer seguir. Certo, vamos lá. Indo pra cá.
Aqui temos alguma coisa. Um relógio. O que é isso? Para aqueles que resistem ao tempo e aqueles que ascendem, a estrada irá abrir. Comece no horário de 12. Continue passando 3 segundos e gire até que o 12 chegue de novo. Tá, vamos tentar o contrário. Deixa eu sair aqui. Vamos lá de novo. Esse dungeon aqui é meio doideira, hein? E... tá, vamos lá. Vamos começar pelo 12, como manda o figurino. Vai lá, 12. Certo, sair aonde? No 6. Vamos lá pro 9. Vamos sair no 3. Vamos lá no 6. Sair no 12. Agora vamos lá pro 3. Não, ai caramba, bicho burro do caramba. Nem sei se contou agora. Vai, sai no 3. Ah, agora deu certo, ó. Deu certinho. Aí, finalmente, saímos aqui no 12 de novo. Beleza, deu bom. Agora, onde é que nós estamos? Mais... puzzles. Qual é a missão aqui? É sair. Tá. Era só isso? A sala esquecida pelo tempo, nada muda aqui. Este é o destino da sala. Tá, pessoal, pelo que diz aqui, as salas têm que estar no mesmo jeito que a gente chegou, tá? Então, a gente vai ter que fazer o seguinte, vem pra cá, vamos tentar arrumar isso aqui. Agora, lembrar como é que ela estava. Eu puxei pra cá, né? Deu. Aí, nós vamos puxar isso aqui de novo, pra cá. E isso aqui vem pra cá. Puxar pra cá. E aqui, aqui. Deu. Tá do jeito que tava. Beleza. Se você busca o poder do guardião do mal, vá através dos 5 portais corretos, iniciando com um portal vermelho. No campo do centro há um campo mágico. Quando o xamã se eleva... o atributo apropriado, o guardião do mal irá aparecer. Olha lá, ó. Azul, vermelho, ó. Começa pelo vermelho. Então, vamos lá. Vamos começar por essa aqui, que ele manda vir pra cá. Beleza. Aqui. Depois de ganhar a técnica do mal, você irá ter o poder dos demônios. Qual caminho você levará aos humanos a seguir? O portão vermelho é o caminho dos demônios. O portão azul é o caminho dos humanos. Escolha o caminho que você acredita. O caminho dos humanos. Vamos lá. Vai de novo. Humanos que visitam o livro do mal, de La Metallica. O que você busca neste mundo? O portão vermelho te dá o poder do mal. O portão azul te dá o poder mágico da vida. Eu quero o poder do mal, né? Poder da vida. É, na verdade, a gente quer o poder da vida. E já ia me pegar aí. Aqui eu já ia errar, hein? Poder da vida. Tá. O próximo. A lâmina guardiã. Ganhando poder indigno. O que você vai alcançar? Abrir o futuro? Tome o portal vermelho. Para fugir do futuro, tome o portal azul. Ah, não. Nós vamos seguir pro futuro, cara. Nada de fugir. Beleza. Seguindo pra cá. Quando as pessoas têm o poder, elas normalmente falam de justiça. Mas o que é justiça? Se justiça traz poder, tome o portal vermelho. Se o poder é justiça, tome o portal azul. Justiça traz poder. Beleza, vamos lá. Portal vermelho. Beleza, chegamos aqui. Vamos usar a Teardrop aqui. E aqui eu acho que a gente chega ao final dessa dungeonzinha aqui.
Que, cara, se eu já não soubesse as respostas, eu poderia passar muitos anos aqui perdido, hein? Carambas, Triste Games. Entre no mundo de La Metallica. Eu sou o guardião do mal. Eu sou Duras Drum. Meu desafio era para testar a sua sabedoria. Você passou pelos desafios que trouxeram você até aqui. Meu mal secreto, a minha cerimônia do mal secreta agora é dada a você. No entanto, não esqueça, sabedoria é poder. Não há bom ou mal, além de como seu espírito o guia. Com essa cerimônia, o cuidado com quando e como usar, isso é realmente a sabedoria. Aí, conseguimos. Obtido médium Hell Screen. Nossa, saímos direto. Que beleza, hein, caras? Facilita bastante. Vamos meter o pé daqui, cara. Muito bom, cara. Muito bom mesmo. Resolvemos essa side quest, essa parte aí daqui, que eu teria ficado muitos anos aqui perdido, cara. Se eu já não soubesse as respostas, com certeza eu teria ficado muito tempo aqui perdido. Vou meter o pé. Certo, vamos ir aqui em... Vamos ir para Adelheid, que agora nós temos mais uma casa. Cadê? Então, of Adelheid. Muito bom, cara. Muito bom. Gostei daquelas dungeons, mas eu não entendia dos baús ainda, cara. Eu vou tentar rever ali pra entender o que que aconteceu, cara. Tá com carinha aqui. Ó, isso é um modelo de loja de reparos. Uma loja de reparos, modelo 1500. Tudo bem, deixa o trabalho comigo. Beleza, vambora. Tendo pé. Eu tenho mais um Crash Graph, depois eu volto ali. Vamos pegar aí cinco batalhas. Tá, vambora. Pega as batalhazinhas. Certo, fiz até cinco batalhas já pra garantir. Ali, ó. Ele reparou a lojinha dele. Bora! E aí, cara? Você pode dizer que materiais para construções, bom materiais de construção estão nas suas mãos. Você pode visualizar o produto completo. Eu amo esse sentimento. Eu tenho grande prazer em fazer isso. É isso, não tem mais nada aqui. Parece que tem algum itemzinho aqui escondido. Hellberry, que beleza, hein? Aí sim, hein? Aí é como fazemos isso aqui. Agora nós podemos ir embora. Vamos de volta para El Dimension. Bora. Ainda não construímos toda a Adelheid, ainda falta ainda, cara. Só vamos. Meteu o pé agora, nós vamos diretamente para onde devemos ir. Mas exatamente aonde? Primeiro nós vamos lá para The Secret Garden, que é o lugar mais fácil. Beleza? Eles nos ajudaram, não dá para mentir, não, né? Poderia ser uma partezinha bem mais difícil botar um chefe brabo. Bem que o Jack e ela dão um jeito, né? O Brody é forte, mas os dois também não são fracos, não. Os dois também se viram legal. Os nossos dois personagens épicos. Vamos ver se agora o Brody vai voltar à equipe ou será que não. Nós vamos ter que passar de novo para aquela floresta do mal. Vem pra cá. Vamos, meu filho, vamos. Bora. Certo. Nós vamos passar de novo por Forest Prison. Só vai, só vai, só vai. Tá. Muito bom. Chegamos de volta para cá. Vamos diretamente lá para salvar o nosso amigo. Só vai.
Parece que agora nós vamos ter um macaquinho que vai nos ajudar a gente chegar até onde quer ir. Olha lá ele, ó. Macaquinho, gente boa. Ah, tem que botar ela aqui. Não, aqui. Irmãos e irmãs, se você quer ir para o Senior Studio, eu posso te levar até lá. Obrigado. Ok, feche seus olhos e segure firme. Bora, caras. Aí, saída. Coisa linda, né? Coisa cheirosa. Precisa fazer isso aqui tudo de novo. Oxi. Muito bom. Chegando aqui, Sinners Studio. Muito bom. Vou colocar esse macaquinho aqui. Lá, vejo que você quer salvar o progresso. Quero. Vamos salvar o progresso aqui. E, salva aí. Muito bom. Acho que tem um macaco aqui pra dormir também. Olha o macaco. Vambora. Vamos ver o que vai acontecer agora. Nós agora temos os poderes dos Guardiões da Vida e o Guardião do Mal. Eu rezo que desta vez a espada que eu crie não seja a da destruição, mas a que seja para proteger o mundo. Eu irei recriar a Guardian Blade. Fazendo isso, talvez eu possa criar esperança para o futuro. Vamos ver como é que vai ser assim. A nova. A lâmina guardiã melhorada, feita de um fragmento de uma velha. Eu forjei no novo braço de Ruddy. A cirurgia de implante, a qual levou metade de um dia, foi um completo sucesso. No entanto, uma semana passou desde a cirurgia e o Ruddy ainda não despertou. A cirurgia foi um sucesso, certo? Então por que Ruddy não acorda? Irmão Vassim... Foi uma cirurgia sem erros. As ervas medicinais de Mariel estão funcionando bem e o Ruddy está recuperando sua força. Não há nada errado. Não há nada supostamente para fazer agora. Sim, se ele não acordar, a única razão que eu posso pensar é que ele não queira. Você está dizendo que o Ruddy se recusa a acordar? Ruddy foi forçado a encarar a verdade de quem, ou melhor, o que ele é. Isso pode ser muito difícil para ele aceitar. Ele pode estar se escondendo dessa sabedoria. Ele deve decidir sozinho se quer ou não fazer algo que ele possa viver com ela. Isso é de fato o caso. Nós só temos que ser pacientes e esperar por ele acordar. Ruddy, eu gostaria que eu pudesse falar com você. Vamos ver o que vai acontecer, caras. Uma coisa que é importante falar, caras, é que a partir desse ponto você não vai conseguir mais fazer as viagens pelo mar, tá? Então, vamos lá. Ruddy, o que eu posso fazer? Você escuta a minha reza? Oi. Oh, não. Quanto tempo eu dormi? Ou ainda tô sonhando? Isso não é meu sonho. Eu estou no sonho de alguém? Ei, Ruddy! Corre, corre aqui! Ruddy? Eu não sei. Eu não conheço esse lugar. Eu estou dentro do sonho de Ruddy? Parece Ruddy, só que bem mais jovem. Deve ser a sua infância, a memória da infância. Isso é aonde ele acabou, depois de fugir da realidade. Eu estou presa dentro do sonho de Ruddy? Eu vou ser um vagante do mundo clássico alta quando eu crescer. Como Ruddy?
Não, eu serei muito mais forte do que um vagante muito mais forte. Eu não sou, estou com aquele velhote sozinho. Tudo bem, deixe-me mostrar a você o que eu posso fazer. Não fiquem com medo. Sem chance, você não pode levantar isso. Talvez quando você crescer. Então você está dizendo que o Rudy não pode também levantar isso? Eu acho que nós... Tá de brincadeira. Rudy não é como nós, ele não é um de nós. Você não sabia? O Rudy não tem mãe ou pai. Rudy, os pais de Rudy eram monstros. Eu tô fora daqui. Ele levantou a caixa e deu-lhe na cabeça. Rudy, o que é? De errado, Rudy. Eles estão te perturbando de novo? De novo, não. E é isso. Porque você é diferente das outras crianças? Ah, eu vejo. Você é velho bastante para perguntar isso, já? Isso deve ser uma memória de viagem com o velho Zepet. Isso deve ser uma zona de conforto para Rudy. Memória do velho Zepet que protege ele todas as vezes. Você tem o poder único, a qual ninguém tem. Você é escolhido com um poder que permite você controlar a arma. Não compreende? Eu sinto muito, Rudy. Você compreende o quão dói quando alguém te acerta a sua cabeça ou quando você cai, certo? Viu? Isso é chamado um sentimento. E você sabe, conhece seus sentimentos. Estão machucados quando coisas não vão do jeito que você queria ou quando você está triste, certo? E você compreende porque você não quer aquele sentimento mais, certo? E você tem um coração bondoso. Qualquer um com coração bondoso irá ajudar o povo que ele se importa. As pessoas com quem se importa. Viu? Ser forte não é só se referindo à sua força física. Se refere à sua força interior também. Velho, ensinou. Você vê isso agora? Você vê isso agora? Você é forte porque você tem o coração mais bondoso do mundo. Rudy compreende a dor. Me vejo agora. Como o Homecross, seu criador, tem um sentimento de ferir dentro de você para ensinar você sobre o poder do coração. Não fique com medo, não fuja, por favor. Nada irá te machucar. Rudy, seja forte. Fugir não irá resolver nada. Você não está fugindo dos demônios. Você está fugindo de você mesmo. Você não é um demônio. Você é um de nós. Você é Rudy Ronight. O que há de errado, Rudy? O que é a pressa, Zepet? Você deve ter visto alguma coisa realmente assustadora. Ha, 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 ha. Não se preocupe, Rudy. Eu vou acabar com toda a sua tristeza e as coisas ruins. Pinóquio e o Gepeto. Eu estarei sempre aqui por você. Ter fé em você mesmo, Rudy. Você não precisa. Rudy, fique comigo. Não escute pra ninguém além disso, só escute a mim. Todo mundo está esperando por você, Rudy.
Jack, Rampan, Jenny, Magdalen, o Capitão e Mariel, eles estão todos esperando por você. E eu estou esperando por você também. Você é parte do nosso time, você é um de nós, se lembra? Eu compreendo que você ama estar com o velho Zepet, mas isso é só uma memória agora. Isso não é onde você tinha que estar. O velho Zepet se foi, eu sei que você sabe também. Eu não sei como você chegou aqui, mas eu não consigo escutar mais a sua besteira. O quê? Você não é Zepet. Eu não posso deixar essa criança ir ainda. Seu coração é puro e delicioso. Uma sucubus? Eu sou Elizabeth, um demônio dos sonhos. Eu me alimento de corações e essa criança é minha. Então você é quem está mantendo o Rudy acordado? Não, dormindo não vai sair, hein? Tudo bem, se você quer ele de volta, por que você não vem e tenta pegá-lo? Eita carambas. Parece a sucubus do... a sucubus do... Castlevania. Deixa eu ver o que ela tem aí. Nível 38, 17.600 de experiência. 4.500 gelas e Crash Graphs. Nice Graphics. Olha que delícia. Flash. Ah, é fraquinha demais, cara. Modificador de elemento. Ela foi pro elemento fogo, é? Elizabeth tem a habilidade de evitar todos os tipos de danos elemental, mas não de todos. Ela precisa mudar o tipo de elemental ataque contra o que ela é protegida a cada turno. Apareceu todos menos fogo, né? Toma fogo aí, sua lixo. Apareceu todos menos fogo. Devastate. Ela usa magia forte também, hein? Nem tanto. Vai mudar pra quê agora? Tem fogo de novo? Nossa, que pena, hein? Vai usar a mesma magia duas vezes. Opa, deixa. Aqui é uma barreira que diminui o dano mágico. Isso é bom. Secret Isolator, Tabajara. Acho que é o Saint Centaur. Very good, hein? Centauro é bem legal, cara. Eu nem precisava ter usado isso aí, mas tudo bem. Vai fazer o quê? Screaming Mad. Que isso aí? Poison? Elemental Modifier. De novo? Fogo? Aí tu facilita minha vida, minha querida. Aí tu facilita minha vida demais. Apareceu ali esse. Exceto água. Pressure. Cadê? Pressure. Toma aí, ó. 1125 na sua cara. Sua lixo. Screaming Mad. É poison isso aí. Não funcionou. Elemental Modifier. Vai, modifica para um elemento que eu te dei uma surra. Exceto a Fire Attribute. Não vai levar. Alguém com Fire aí. Isto. Receba aí. Material. Vapor Blast. Detona essas sucubus. Quem disse que ela podia entrar na minha mente? Tem que tirar dano, cara. 2.592. Segura essa, sua lixo. Já era. Essa sucubus aí é muito fraca. Não consegue, né, Majesh?
Já era, minha filha. Podia ter usado no Lucky Card, né? 7.600 de experiência, muito bom. Podia ter ganhado nível aqui se eu usasse o Lucky Card. Rudy, seja forte. Você está livre para sair agora, Rudy! Por favor, Rudy, você compreende o quanto nós se importamos por alguém tanto como nós. Agora eu compreendo porque eu me desprezava tanto por ser uma nobre de Adelheid. Porque eu não gostava de ser tratada como uma nobre, mas agora eu sei. Eu sei que era só o meu jeito de me distanciar de todos. Olhar Rudd me... Ficar observando Rudd me mostrou. Se eu quero ser amada, eu preciso amar alguém primeiro. A deusa, o ídolo da deusa se esmagou. Eu sou a guardiã do amor. Eu sou a luz dentro de um coração esquecido. Donzela do guardião, eu ouvi as suas rezas. Donzela guardiã, por que você está arriscando a sua vida? No início, porque eu pensei que era meu dever como uma donzela do santuário. Mas agora eu sei que não é isso. Estou arriscando a minha vida porque eu me importo por Filgaia e todos em Filgaia. Estou me arriscando a minha vida porque eu me importo por Filgaia e todos. Ela falou a mesma coisa. E eu me importo por Rudd. Donzela do santuário, você compreende o amor. Se você deseja a minha mão para proteger o que você se importa, então, no nome do amor, chame o meu nome. Tudo arrepiado. Obteve o médium Love Charm. Ah, oh, não. Quanto tempo eu dormi? Isso tudo aconteceu no meu sonho? O Rudy não tá nem na cama, minha filha. Rudy? Rudy? Realmente você? Tive um sonho com você. Que? Rudy, você me viu no seu sonho? Mas nós devemos ter tido o mesmo sonho. Você lembra de mim, do sonho? Esquece, esquece. Não tenta lembrar. É só... Imaginei que eu deveria perguntar. Então, você realmente não lembra? E você me deixaria tão feliz se eu soubesse que você lembrasse. Eu disse a você que eu tinha ouvido algo. Rudy, cara, nós estávamos tão preocupados com você. Você tá bem? Milagre acontece, meus queridos. Você está se acostumando ao seu novo braço? Eu confiei a você com a lâmina guardiã no seu braço esquerdo. Minha pergunta é, como pretende usá-la? Eu iria usá-la para garantir um futuro brilhante, eu iria usá-la para alcançar um mundo de paz, eu iria erradicar todas as ameaças. E agora, meus queridos? Eu iria usá-la para garantir um futuro brilhante. Ah, o dobro de dano pode ser em efeito no seu oponente quando utilizando Lock On Plus. E você pode também neutralizar o ataque físico do oponente e qualquer nullification, negar, né, o poder usado contra a arma. É o Lock On Plus que você quer para a Guardian Blade? Eu desejo proteger o mundo.
Vocês disseram pra mim que esse Lock on Plus era boa, né? Eu não vi Rudy em um espírito tão alto por muito tempo. Nós não podemos deixar nossa guarda baixa agora. Estou preocupado sobre os demônios. Eles não tentaram nada por muito tempo. Eu tenho um mau sentimento sobre isso. Eles estão pensando em fazer algo logo. Eu estou indo com eles para Filgaia. Mas por quê? Você poderia ficar aqui comigo. Você ficaria mais seguro aqui. Enquanto você tem as suas batalhas, eu tenho as minhas. Eu preciso plantar flores nas terras secas. Para Filgaia. Sim, nós precisamos contar a todos como o Rudy está bem. Rudy se juntou à equipe. Muito bom, cara. Esse episódio foi sensacional. Foi bem maior do que os demais. E aqui está o nosso querido Rudy de volta na equipe. Agora com seu novo braço. Não sei o que isso traz para ele. Mas ganhamos o Lock On Plus. Deixa eu ver o que eu ganharia no outro. Pera aí, deixa eu ver aqui. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Deixa eu ver se eu encontro aqui. Temos um. Beleza, deixa eu ver aqui. Tá. É, tem algumas escolhas e cada escolha que você fizesse, você ganharia uma opção diferente. É, no caso, eu ganhei o que vocês tinham dito para me ganhar, que é o Lock On Plus. Coloca aí nos comentários qual que você escolheu e quais outras opções apareceriam, caso eu tivesse escolhido qual outras habilidades teriam aparecido, caras. Então nós vamos terminar por aqui. Muito obrigado pela sua paciência e pela sua presença até agora no momento. E presenciamos um milagre aqui no Jojo. E o nosso querido Rudy está de volta agora com seu braço. E enfim, aí vocês podem contar aí o porquê que o Rudy toca no braço quando ele está comemorando a batalha. Então, caras, nós vamos terminar por aqui. Muito obrigado pela sua paciência e pela sua presença. Não esqueça do gostinho, bora bater 60 gosteis. Caras, vão ficando nessa. Valeu e até o próximo episódio de Wide Arms Outer Cold F. Falou!